Fala galera do YouTube ou androides do YouTube, tudo beleza? Bom, a gente vai aqui ter mais uma review, né? Vou mostrar pra vocês aqui o Killshot Bravo. É um jogo 2D, na verdade, eu acho que não chega a ser 3D, pelo menos eu não classifico assim. É de sniper, né pessoal? Então a gente vai ter aí os nossos objetivos assim que carregar essa bagaça. E eu vou poder estar mostrando um pouquinho do tutorial pra vocês, já que acabei de baixá-lo. Aqui é o comando. Eu tenho a sua posição no satélite agora. A facção rebelde The Black Eclipse ocupou uma fábrica abandonada nesse vale. Precisamos eliminá-los. É, ok. Vamos lá então eliminar esse rebelde. Dando zoom. Opa! Toma no crânio, mano. Não, na verdade, eu me enganei, pessoal. Ele tem um pouquinho de 3D, sim. Mas um 3D bem bugado. Enfim. Oh, vamos selecionar aqui o rosto que a gente quer. Nossa, eu vou... Meu Deus. Tem gente feia, olha só. Olha isso. Meu Deus. Acho que o menos pior é esse aqui. Seria o nome do jogador. Android. AndroidDB. Concluído. Continuar. Confirmado com o quartel-general Android VR. Nós detectamos uma patrulha vindo para checar o guarda desaparecido. É pessoal, esse jogo não tem nada de difícil. É como se você tivesse jogado aí qualquer outro jogo da Gameloft de sniper, né? Como por exemplo o Contract Killer. Ele também usa essas mesmas características que esse daqui está mostrando. Então não tem nada difícil, não. Pode ver esse foco que dá na bala aí, esse tipo de câmera que é rolado. Eles tiraram esse efeito com certeza do Contract Killer, que é da Gameloft. Então nada de difícil. Aqui temos aqui a navegação, o menu, né? Então mandando a gente clicar nas armas. Mas tem outras coisas ali, equipamentos, aliança, amigos, caixa de entrada, deve ser para onde nos mostrar o que o amigo enviou pra gente, que tem como amigo enviar prêmios. E acho só prêmios só de dinheiro, no caso. Mas enfim, pessoal, é isso aí. Vamos só matar esse outro fuzileiro aqui, maldito. Trava esse alvo, desgraçado. Chega de andar, desgrama. Caraca, para de se mexer. Oh, sanguinho, mano. Sanguinho. Enfim, pessoal, é isso aí. Missão bem sucedida. Espero que tenham gostado do jogo. Vou disponibilizar para vocês aí o link aí da Play Store. E é isso aí, pessoal. Inscreva no canal, dê o seu like, compartilhe, comentem, que é muito importante. E até o próximo vídeo. Valeu, fui!